bem? Quer me ouvir toda a mulherada solteira aí, gente? E da marcha solteira, quer me ouvir toda? Deixa eu ver. Queria agradecer a presença de cada um de vocês que estiveram aqui hoje, prestigiar o show do WL, carinhosamente chamado pelo empregador. Aproveitando pedir desculpa, tá bom, gente? Eu peguei uma virose essa semana, tô me recuperando e a garganta tá sentindo um pouquinho. Mas isso não atrapalha nada, pelo contrário, a energia tá muito boa aqui. Bora pra cima. Agradecer a parceria do meu parceiro Benecolo, meu parceiro da Alessandra Siqueira. Tamo junto.
Aleluia. Puxa, Dudu.
Chorar, chorar, oh, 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 o
essa semana. Tá bom, gente? A gente vai fazendo uma festa pra vocês. Isso aqui vai ser especialmente pra você, tá bom? Oh,
pensando que fez uma operação na minha garganta. Muito bom, cara. Azeite puro. Muito obrigado. Meu parceiro Pericolo, obrigado pela parceria. Meu parceiro Marcelo Siqueira. Meu parceiro Benji. O Rony da Estação Namora. Feliz aniversário aí, meu parceiro. Obrigado por estar comemorando seu aniversário aqui com a gente. Muito obrigado. Meu parceiro Danilo, personal aqui da minha Top Fitness. Tamo junto. Tá cuidando do corpo do Imperador. Quem é, meu amor? Diga. É pra mim essa música? Tá bom, obrigado. Quem conhece a Aurora aí, gente? Você é mais famosa do que teu programa aqui na festa. Tem o símbolo do aniversário do hoje também, é isso? Feliz aniversário, meu parceiro Pedro Silva. Vamos fazer o seguinte, vamos cantar um parabéns aqui a todos os aniversariantes da festa. Não é verdade? Bate doação aí pra mim, maestro. Maestro, bate doação pra mim aí, maestro. Fala comigo, bebê. Bate doação pra mim aí. Vamos cantar um parabéns aqui pra todos os aniversariantes da festa. E nessa data, palminha da mão assim, gente, ó. E muitas felicidades, muitos anos de vida. E parabéns pra você. Oh! E nessa data querida, e muitas felicidades, muitos anos de vida. Parceiro Carnaval, tamo junto. Obrigado. Chama, Dudu!
Bye.
comprou ingresso antecipado, tem uma siroca aí, né, Bruna Calma? Show de bola! O que é isso? Cerveja 4x10? Ainda tava, será que ainda tava rolando essa cerveja 4x10? Cadê a galera do Remo? Tá aí, gente! E a galera do Patrão? De ficar feliz a torcida do Papão. Agora a disputa vai ser o seguinte: a torcida aqui dançar melhor brincadinha. Vai, bebê! Eu gosto de ver, eu te desespero, eu me derramo.
concorrer, a galera vai escolher quem vai ganhar R$50 oferecido pelo nosso patrão Júnior Aire, secretário de administração do município. Junto com a gente, hein? Eu passando no Bilota Júnior. Deixa eu olhar pra baixo. Essa é a numeração de Jackson. Thank you.
bons. Quero três meninas aqui em cima do palco. Meninas que... solteiras, que não tem compromisso com ninguém. Independente, pode subir uma mulher. Vem você, vai. Isso. Uma já tá aqui no palco. Cadê? As duas. As duas. As duas meninas, cadê? Eu quero distribuir aqui R$50 um pacote de cerveja. Oferecido pelo CNT da Tutu Sorvete Expresso. Tutu, tá Tutu aqui, galera? Olha aí, sorvete da Tutu Sorvete Expresso. Que oferta um pacote de cerveja pra quem pensar melhor. É um pacote de cerveja e R$50 ofertado pelo meu parceiro Júnior Aires. As duas meninas, cadê? Não se preocupe, né? Vem, vem, vem! Bora, gente, vai, cadê? Ela vai ganhar sozinha, é isso? Yeah.
gente vai escolher quem dançou melhor. E quem foi escolhido vai escolher se der 50 reais ou para você. Tá bom? Vai, vem cá. Qual é seu nome? Essa é a Jace. Jace, tá cansada, Jace. E a Duda? Duda tá tudo igual, ela é tímida. Bom, quem acha que a Jace venceu, dá um grito aí. Quem acha que a Duda venceu, dá um grito aí. Vou gritar de novo, só mais uma vez. Quem acha que a Jace venceu, dá um grito aí. E a Duda vai escolher se ela quer os 50 reais ou o pacote. O que você quer? O que você quer? Os 50 ou o pacote? Os 50, então tá aqui, meu lugar. Não me dá esse nome, meu lugar. Tá aqui, os 50. Tá aqui o teu pacote, aqui, ó. Desce ainda não, que a gente vai fazer só mais uma dancinha aqui de comemoração. Vai, puxa a banda! Tudo bem, Duda? Thank you.
agradecer aí o parceiro Júnior Wallace por ter colaborado aqui com o nosso show, tá bom? Patrocinou esses 50 conto pra galera. Ao Tudo Sorvete, que patrocinou esse pacote também. Muito obrigado, Tudo Sorvete, pela parceria com a WL. Parceiro Luiz Gomes, empresário do WL.
Yeah.
com as barras.